pergunta. Pergunta não tem mal e resposta ela não dá. Pode até olhar, desejar, querer demais, mas no cautela pegar não dá. Olha que coisa tão bonita, atrevida, pequeninita, chega sempre onde quer chegar. Coisa pequena e tão mimosa, tem pelmorena e tão gostosa, jeito rebelde de encantar. Ai, ai, ai. Cabelo longo encaracolado, corpo tão belo desenhado, que espanta e encanta o coração. E o povo diz que tudo aquilo que se quer, e mais ainda tão catita, baixinha com muita arrumação. Ai, ué, catita. Ai, ué, catita. Ai, ué, catita. Ai, ué, catita. Ai, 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 cabelo longo em casa.
da baixinha com muita arrumação. Ai, uê, catita. Ai, uê, catita. Ai, uê, catita. Ai, uê, catita. Ai, ué, catita.